O trabalho desenvolvido desde 2015 pelo governo estadual na promoção do turismo foi reconhecido pelo SINDA, o Sindicato de Hospedagem e Alimentação de Porto Alegre e Região. Nesta terça-feira, o presidente da entidade, Henry Chmielnitsky, entregou uma placa ao governador José Ivo Sartori pela prioridade que deu ao setor. A homenagem ocorreu em cerimônia realizada na sede do SINDA, na capital. O governador foi parceiro desde antes de estar eleito. Uma pessoa que cumpre aquilo que fala, hoje é uma coisa mais rara. E ele cumpriu imediatamente, tanto é que o diretor do turismo, do primeiro ao último dia do governo, esteve presente. E foi um diretor do turismo, um homem com mestrado, professor em universidades. Então ele qualificou aquela área. Então nós temos que reconhecer isso, né? E realmente trabalhamos muito em conjunto com o governo, sabendo das limitações orçamentárias do governo, na medida em que nós tínhamos que gerar um programa, um projeto que trouxesse, que mostrasse o Rio Grande do Sul, aquela cultura, aquilo que nós temos dentro de nós, que nós temos tanto orgulho. Então, durante esses 4 anos nós somos grandes parceiros e o governo foi um belo ouvinte, um belo interlocutor. Muito, muito forte. Além de Sartori, também foram homenageados o secretário do Turismo, Esporte e Lazer, Vitor Hugo, e o diretor de Turismo, Abton Barreto Filho. Eu sou muito agradecido por essa homenagem, mas não é uma homenagem para mim. É uma homenagem para a minha equipe, para o meu pessoal, que soube ser fiel às tradições políticas e à história do Rio Grande do Sul. Fazer as coisas com seriedade, praticando a verdade e sendo transparente.